ao vivo aqui no nosso Facebook. E hoje, com muita alegria, recebo a professora Maura Castro. Maura, bom dia! Bom dia, doutor. Bom dia a todos do Facebook, do Instagram, de todas as redes sociais do Ateliê na TV. É um prazer, mais uma vez, estar aqui com vocês, ensinando mais uma peça, junto com Tecidos Caldeira. Muito legal aí a Tecidos Caldeira conosco, trazendo várias estampas lindas. E aqui eu estou nos nossos estúdios. Hoje a gente teve que gravar aqui algumas aulas rápidas, né? Todo mundo de máscara, eu só tirei agora para nossa aula ao vivo aqui, mas todo o nosso pessoal aqui, todo mundo de máscara, até porque temos que gravar alguns conteúdos inéditos, a produção tá ali, e até a Helena Cândido tá aqui comigo, falou que vai dar uma sugestão de costura, ela veio para uma reunião aí de mais um projeto, mais uma novidade que o ateliê quer trazer para todos vocês, e eu quero te falar uma coisa, Maura Castro. Oi. Eu estou com a minha caixa mágica. Uhum. Quem descobrir, Maura Castro, o que tem dentro da caixa do Dotan, oba, vai ganhar, ou melhor, vai concorrer, né? Uma delas, a gente vai fazer aqui o sorteio depois, vai concorrer ao ferrinho mais desejado do Brasil, que é aquele ferrinho da Westpress. Então, para você, o que tem na caixa do Dotan? Tem alguma coisa aqui dentro. Deixa eu ver se tá aqui. Peraí, calma. Tá aqui. O que tem na caixa do Dotan? Vai falando aí. Quem compartilhar e acertar o que tem na caixa do Dotan, vai concorrer ao ferrinho. Ferrinho não. Ferrinho, base, cortador e régua. É um kit completo. Delícia, gente. Ferrinho, base, cortador e régua. Daqui a pouco eu vou dar dicas para vocês do que tem na caixinha do Dotan. Beijinho na caixinha. Vamos para nossa aula. Como é que a gente começa, Maura? Boa sorte. Vamos lá então. Então aqui, Dotan, eu estou utilizando para os meninos a coleção Toys. Para as meninas, a coleção da boneca Pupi. Tecidos Caldeira, tá? Então, olha, eu tenho aqui o panfleto deles, que eles enviaram esses tecidos lindos para mim, para a gente poder estar fazendo essas peças. Aqui dentro eu tenho as repartições, é um porta-carteira de vacinação. Eu tenho as repartições para colocar carteira e tenho os bolsos para colocar também o cartãozinho de convênio ou algum outro documento, né? E assim, é uma peça bem tranquila de fazer, fica super bonito e dá tanto para menina quanto para menino. Vamos lá, então. O primeiro passo, gente, que vai ser feito é o seguinte. Eu tenho pro corpo, para a parte da frente da minha peça, eu tenho duas faixas de tecido no tamanho de 13 centímetros por 35 centímetros. Então, eu cortei tanto num tecido quanto no outro. Tá dando para ouvir bem, doutor? Tá excelente as imagens e o som também. Ah, hoje é a irmã que tá dando apoio aqui. Então, assim, ó, duas faixas, 13 por 35. Nós vamos colocar direito com direito. Deixa certinho aqui e vai ser passado pezinho de máquina aqui na máquina, tá? Deixa certinho, unindo essas duas faixas. Então, eu passo aqui, olha, pezinho de máquina certinho. A partir do momento que nós fizermos isso, pega lá o ferrinho que vocês compartilhando, vocês vão acertar o que tem na caixa e vão ganhar. Aproveita esse ferrinho, vai passar bem aqui a costura. Daí, nós vamos pegar a manta e posicionar esse tecido em cima da manta e passa. Aqui eu utilizei a manta R2. Então, passa bem para aderir esse tecido, que vai ficar dessa forma aqui. E daí nós vamos ir aqui para a máquina, deixa eu mostrar aqui, e nós vamos fazer o quilt livre, tá? Vai usar essa sapatilha aqui. Eu venho aqui na minha máquina, nós vamos trocar essa sapatilha, eu tiro essa parte e encaixo aqui a outra sapatilha. Então, eu venho aqui, olha, deixo bem certinho. E daí, esses dentinhos aqui da máquina, nós vamos baixar. Porque para fazer o quilt livre, precisa baixar esses dentinhos. E vem aqui, olha, o meu tecido já na manta, eu posiciono. E nós vamos fazer, como eu costumo sempre falar para as minhas alunas, é uma dança com as mãos, fazendo o caminho de bêbado. Então, eu acerto e nós vamos, olha, fazer uma dancinha aqui com as mãos. Bem bonito, bem caprichado. Procura não passar uma costura em cima da outra. Sempre nessa forma. Então, eu posso ir tanto de um lado quanto para o outro lado. Eu que vou fazer o desenho. Dessa forma aqui. Olha que bonito que fica. Bonito e fácil. E para quem está chegando agora, eu perguntei o que tem na minha caixinha misteriosa. Se você acertar o que tem na minha caixinha misteriosa e compartilhar a live, olha só o que você vai concorrer, ó, ó. Olha só, deixa eu virar aqui a câmera. Pera aí, pessoal, olha aqui, ó. Cadê? Virou a câmera? Não tô vendo aqui, ó. Não tô vendo se virou. Virou? Virou a câmera. Não, né? Aqui, ó, pronto. Ao ferrinho mais desejado do Brasil é régua, base de corte e cortador, tá? Esse kit completo, que inclusive tem à venda no nosso site, tá? Da African Artesanato, para quem não for o sorteado, ou para quem não conseguir acertar o que tem na caixa do Doutor e compartilhar, aí você tem o kit. Um kit eu vou sortear hoje, agora, daqui a pouco, hein? Você tem que acertar o que tem na caixa misteriosa do Doutor e também compartilhar a live, tá bom? Combinado? Legal? Enquanto isso, Maura Castro, tô vendo que você tá com a camisa do festival. Oba! Eu estou. Essa daqui foi da primeira costura criativa que eu fiz, essa camiseta, pra gente participar. Muito bacana, viu, Maura? Legal, é, viu? Sim. É muito gostoso, gente. Vamos aproveitar. É tão bom participar dos festivais, as viagens, sem contar a facilidade que tem para vocês poderem pagar essas viagens também, né, doutora? Que as meninas às Sim. vezes falam, ah, eu quero viajar, mas eu não consigo. Gente, é tudo dividido, tudo certinho, é gostoso, dá certo. É bem verdade, viu? Quem quiser informações sobre os nossos festivais, aproveitar que a audiência não para de crescer, vocês aí não esqueçam de entrar no site Ateliê com Você. E tem o número do WhatsApp, eu sempre falo, quem tiver aí interesse nas nossas viagens, é só colocar assim, eu quero viajar, e põe o número do seu WhatsApp, que aí a nossa equipe entra em contato e tira todas as dúvidas sobre as nossas viagens. Olha, tem muita gente compartilhando, tem muita gente brincando do que tem na caixa do Doutor. Eu vou dizer uma coisa para vocês, eu não consegui ver, mas eu acho que tem gente que acertou, eu não consegui ver muito bem. Agora, não esqueça de falar também da onde você está acompanhando, tá? A cidade que você está assistindo é muito importante para mim, para Maura Castro, para a gente descobrir aí o que tem na caixinha misteriosa do Doutor. Bom, a caixa está aqui só para mostrar para o pessoal a caixa. Estão falando, mostra a caixa, doutor. A caixa está aqui, ó. Peraí. Não. Peraí, que tá. O que aconteceu aqui, gente? Peraí, a caixa está aqui, ó. Peraí, olha a caixa aqui, ó. A caixa tá aqui. Abre, doutor, eu vou abrir. Ah, claro que eu não vou abrir, só para segurar o dinheiro. Depois a gente abre. Continua a aula aí, Maura, com os tecidos aí. Peraí que eu tô mirando a câmera, não tá mirando. Vamos lá. Continua então aí. Aqui, olha, eu procurei que eu tasse uma cor que destacasse. Tenho aqui o amarelo, tenho o azul, eu utilizei o amarelo, olha aqui ao contrário, que bonito que fica. Então, procura fazer as ondinhas sem ultrapassar uma costura sobre a outra, que fica um trabalho bem bonito. Eu fiz isso daqui, nessa costura, eu gosto sempre de colocar assim, uma passamanaria, uma cerninha, o que vocês tiverem. E eu tenho aqui para a gente posicionar e costurar dos dois lados. E vai ficar exatamente, Cláudia, assim, olha. Passei uma costurinha reta, posicionei e eu tenho a frente da minha carteirinha pronta. É isso daqui, olha que bonito que fica, bem trabalhadinho. Vocês vão refilar, gente, no tamanho de 35 por 24, tá? Então é 24 de altura, 35 de largura. Esse é o tamanho da nossa peça. Eu fiz isso na parte da frente. Nós vamos fazer também com o tecido de forro. Aqui, ó. Eu tenho esse aí é que coleção da Caldeira, esse aí de nuvens. Que coleção que é da Caldeira? Para os meninos é a coleção Toys e para as meninas é a coleção da boneca Pupi. Pupi, né? Pupi, tá. Isso. Então eu tenho aqui o forro e nós vamos agora cortar as nossas abas. Deixa eu tirar o alfinete aqui. Na nossa aba, eu tenho duas vezes o tamanho de 25 por 24 de altura. Eu tenho aqui dobrado para um lado e eu tenho aqui dobrado para o outro lado. Isso daqui. Para fazer esse bolsinho aqui, nós vamos precisar cortar duas vezes o tamanho de 24 por 13. Então eu venho, dobro o meu tecido 24 por 13 e nós vamos passar uma costura somente na lateral, tá? De pezinho de máquina. Então eu vou separar aqui, olha, 24 por 13. Passei a minha costurinha aqui na lateral, desvirei e nós vamos rebater uma costura nessa parte superior. Aqui eu já troquei a minha sapatilha, voltei a sapatilha da máquina novamente e vou passar uma costurinha aqui, ó. Exatamente assim. Fiz o meu pezinho de máquina, nós vamos pegar essa parte aqui da aba, eu posiciono certinho aqui e venho passando uma costurinha nessas duas partes para prender esse bolso. Então, eu volto aqui para a máquina, acerto e vou passar essa costura aqui. Porque nós vamos prender esse bolso e venho até o final do meu tecido. Isso daqui, ó. Eu tenho feito para este lado e eu tenho feito a mesma coisa para este lado. Isso daqui no meu tecido de forro. Deixa eu colocar só um alfinete para prender essa parte, para daí depois a gente passar uma costura aí de segurança. Os beijos não param de chegar, Maura Castro, uma loucura, oba, viu? Muita gente mandando beijo para você, Maria Santos, a Eliane também, a Helenice, como sempre, acompanhando. Quero uma live com você, viu, Helenice? A Jaqueline mandando beijos, a Maria Lúcia falou mandando beijo para eu, que vai viajar com ela também. A Andréia, a Elza também, a Renata, a Simone, muita gente chegando agora. E o que não faltam são sugestões. Sabe o que estão falando que tem na caixa do Dotan? Tem gente falando que tem álcool gel, tem gente falando que tem máscara, tem gente falando... Olha, tem tanta coisa diferente, mas tem gente que acertou. Ai, meu Deus do céu, tem gente que acertou pelo que eu estou vendo aqui. Será? Ai, que será que é isso mesmo, hein? Ai, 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 gente, podia ter um desconto de viagens. Olha, será que tem um desconto para viajar com o ateliê? Olha, muita gente aí tentando descobrir o que tem na caixa do Dotan. Já já vou mostrar, é claro. Vamos para nossa aula, Maura Castro. Tem que compartilhar então também, tá? Tem que compartilhar. Opa, vamos compartilhar, gente. Vamos lá para a gente também ganhar, né? Ver o que vocês acertam e ganham aí na caixa do Dotan. Olha, posicionei aqui dessa forma, coloquei o alfinete. Agora eu vou passar uma costurinha de segurança para prender esse bolso aqui no meu tecido de forro, tá? Eu prendi isso daqui no meu tecido de forro. Venho aqui para a máquina, só vou passar uma costurinha de segurança no meu bolso, no meu tecido de forro. Acertei aqui, olha. É menos de pé de máquina essa costurinha aqui. É só para segurar mesmo. Passei essa costura e venho aqui agora também para segurar aqui o meu bolso, a minha aba no meu tecido de forro. Viro. Aqui, ó. Passei essas costurinhas. Deixa eu cortar aqui a linha de sobra. Aqui. Tira todos os alfinetes agora. É assim, é bem tranquilo de fazer e fica tão bonito aí para as mamães guardarem a carteirinha de vacinação das crianças. Até para vender, né, Maura? O Maura Castro, até para vender, porque não gasta tanto material, né, Maura? Não, não gasta tanto material e assim, os tecidos são super bonitos. Você tem aí para fazer tanto para menino quanto para menina. E assim, a caldeira caprichou mesmo nessa coleção, tá super bonita. Agora aqui, olha, nós vamos precisar fazer a lapela, que é o fecho da nossa carteirinha. Eu tenho um tecido no tamanho de 16 por 8 centímetros. Nós vamos dobrar ao meio e vai passar uma costura somente nas laterais, tá? Eu venho aqui para a máquina e vou passar essa costurinha somente nas laterais. A mesma coisa aqui para o outro lado. Aqui, ó. Olha, tô dando risada aqui. Você me desculpa, viu, Maura? Mas você sabe o que a Aida falou? Que tem uma cueca, gente. Não é uma cueca, né? Ô, Aida, pelo amor de Deus, hein? Ela falou, é uma cueca, doutor. Não é uma cueca, ó. Olha, tanta coisa aqui que eu não paro de rir com as mensagens. Eu vou dar uma dica, pessoal. Não é uma cueca. É algo que as mulheres que costuram, o pessoal que trabalha com costura, elas precisam disso. Pronto. É algo de costura. Dei uma dica. Até para não escreverem que é uma cueca. Não é uma cueca. Ai, ai, ai. Super fácil agora. Tem que compartilhar a aula também, viu, Maura? Isso. Compartilha lá para vocês acertarem e ganharem, hein? Olha. Aqui eu tenho, então, a minha lapela, tá? Eu costurei as duas laterais, desvirei. Agora nós vamos passar pezinho de máquina formando esse U aqui. Então, volta aqui pra máquina. Faz essa costurinha aqui, ó. Pé de máquina formando um U. Não precisa fechar a parte de cima. Isso daqui. Eu costurei, vou pegar essa parte aqui de fora do meu trabalho, ela vai ficar exatamente assim. Eu venho aqui pro lado de trás, posiciono a minha lapela, centralizando, tá? Deixa eu ver, eu quero colocar, vou colocar a pipa desse lado. Olha, eu centralizo aqui, volto pra máquina, e passo uma costurinha de segurança, porque daí a gente elimina os alfinetes. Não precisa deixar nenhum alfinetinho aqui para colocar a mão. Então, eu tenho isso daqui, tá certo? Lembrando, ó, dobrei a carteirinha, ela tem que ficar nessa posição. Então, eu posicionei exatamente aqui do outro lado. Fiz isso daqui nessa parte. Eu tenho essa outra parte, tudo costurado, nós vamos colocar direito com direito. Deixa eu acertar aqui essa parte. Deixa eu virar aqui para mim, peraí. Olha, acerta direitinho todas as partes. E agora nós vamos alfinetar. Alfineta para poder passar uma costurinha a volta toda. Então, eu coloco aqui os alfinetinhos nas pontas, prendendo. E daí, eu vou deixar a minha abertura exatamente aqui entre os bolsos. Porque eu só tenho um tecidinho, então vai ficar mais fácil para a gente desvirar. Então, eu vou, olha, marcar daqui até aqui. Vou deixar essa abertura e nós vamos costurar pé de máquina essa volta toda, dando um retrocesso no início e no fim. Vem aqui para a máquina, acerta. Deixa eu marcar. E vamos lá, pezinhos de máquina, volta toda. Enquanto você está costurando, né, Maura? Eu queria aproveitar e lembrar que no site da African Artesanato tem tudo isso que vocês estão escrevendo aí, viu? O que tem de sugestão, já falaram tesoura, já falaram agulha, já falaram sapatilha, já falaram régua, base de corte, cortadores, tecidos, olha, falaram de tudo um pouco, elásticos. Então, só para lembrar vocês que estão nos assistindo, no site da africanartesanato.com.br tem todos esses materiais, inclusive elástico pronto entrega, tá? Elástico pronto entrega para quem está produzindo máscaras. Tem até um kit muito legal com materiais para vocês fazerem 200 máscaras por apenas R$ 299,00. Tem o número do WhatsApp que está aí, que vocês também podem pedir os materiais via WhatsApp. E entrega em todo o Brasil. E quem estiver em São Paulo, Grande São Paulo, vai até o motoboy aí na sua cidade, na sua casa, se tiver aqui na cidade de São Paulo, tá? Só para deixar isso bem claro, tem muita gente procurando por materiais de artesanato. africanartesanato.com.br. E aí eu vou repetir, quem compartilhou e acertar o que está na caixa misteriosa do Dotan vai concorrer, vou até mostrar aqui, ó, vai concorrer, ó, aí, aqui tá a caixa misteriosa, tá? Vou deixar aqui embaixo a caixa misteriosa. Quem acertar o que está na caixa misteriosa do Dotan vai concorrer a um ferrinho, base de corte, régua e cortador. Ferrinho, régua, cortador e base de corte. Tá bom? Tem que compartilhar e acertar. Eu já dei a dica, hein? É relacionado à costura, Maura Castro. É relacionado à costura. Professora também pode, doutor? Oi? Professora também pode compartilhar e tentar ganhar? Pode, mas se ganhar vão dizer que é marmelada. Então tá bom, gente. Então tá bom. Nas outras lives daí pode, né? Olha lá, gente. Então é o seguinte, olha. Eu passei a costurinha aqui. A volta toda, deixando pé de máquina. Deixei aquele espaço entre... Aqui no centro, tá? Entre um bolso e o outro aqui. Entre uma aba e a outra. Esse espaço aqui. Eu gosto sempre de cortar as quinas na hora da gente virar a peça. Então, eu prefiro cortar. Eu vou cortar aqui as quinas. É assim, gente. Super prática, super fácil, rapidinho de fazer. Vocês vão vender bastante, porque é uma peça bem vendável. Os tecidos da caldeira estão lindos, que dá tanto para menino quanto para menina. Assim, e para vocês utilizarem aí, para as mamães também, né? Ó, tô desvirando aqui a minha peça, acerta bem essas quininhas aqui. Super, super, super tranquilo de fazer. Eu gosto sempre de dar dica prática, fácil e rápido para as meninas fazerem. Acerto aqui, olha, do outro lado. Vai acertando com calma, bem as quininhas aí na casa de vocês. A aba, se vocês virarem e ficar desse lado, não assustam, é só vocês virarem para cá e acertando tudo direitinho para ficar bem bonito. E daí, olha, eu vou pegar essa daqui que tá pronta, tá? Eu desvirei, deixo tudo certinho, daí eu fiz uma costurinha aqui menos de pé de máquina, olha, bem na pontinha, a volta toda do meu trabalho já fechando essa parte aqui de abertura. E passei uma costurinha aqui no meio que é para vincar exatamente a minha peça, que fica mais fácil aqui, olha. Ela fica assentadinha, travincado, rebatido e fechei com um botãozinho tic-tac, que fica assim super bonitinho. Olha aqui que graça, eu coloquei um menininho que ficou super charmoso. Aqui, olha, boneca Pupi, essa coleção da boneca Pupi, olha que linda que está a peça. Essa também. Coleção da Pupi está um espetáculo, quero parabenizar a Caldeira, linda. Viu, Maura? Tão lindos os tecidos, parabéns aí ao pessoal da Tecidos Caldeira. Tá aí aparecendo o site deles também, o Instagram, o Facebook, para o pessoal conferir. São inúmeros tecidos de excelente qualidade aí. Parabéns aí que estão nas lojas de todo o Brasil aí. Muita gente trabalhando com os tecidos Caldeira aqui. Deixa eu ver aqui que saiu aqui o nosso Facebook aqui. Muita gente utilizando os produtos Caldeira, não é mesmo, Maura? Com certeza, muita gente. Caldeira está de parabéns porque estão com tecidos lindos. E aproveita, gente, compra lá. E vocês fazendo essa peça, marca a gente, para a gente poder ver as peças que vocês fizeram. É tão gratificante, é tão gostoso, é um prazer ver as peças que vocês fazem também, tá? Vamos colocar o contato da professora Maura Castro, sempre sorrindo, trazendo sugestões incríveis aí. Não esqueça aí de visitar as redes sociais da Maura Castro. A Maura que estará em qual é o próximo festival que você vai estar, Maura? Que é tantos festivais que eu vou ser sincero, eu tô ficando maluco. Agora, doutor, com a graça de Deus, assim, tô super feliz. Eu vou participar do festival em Águas de Lindóia, em novembro. Opa! Olha, o de Lindóia não é por nada não, viu, Maura? O de Lindóia rola uma energia lá, algo assim, diferente de tudo. É, vai ser em novembro, então tenho certeza que até lá tudo isso vai estar resolvido, final de novembro. Então, quem quer aproveitar e quer informações de todos os nossos festivais, das nossas viagens, são momentos de muita alegria. A gente vai para Águas de Lindóia, fica lá 6 dias, dorme lá, tem baile à fantasia, tem bingo, tem karaokê, além de 32 cursos. E a Maura será uma dessas 32 professoras. Vocês escolhem 10 aulas, 10. Então é um festival espetacular. Eu vou pedir para ele colocar imagens do festival e o telefone aí, para você, inclusive, mandar um WhatsApp para informações. E eu vou lá, viu, Maura? Porque a Helena Cândido está me esperando. Vou levar minha caixa misteriosa. Eu quero que vocês falem o que tem na caixa do Dotan. Compartilha. E vocês vão concorrer a um ferrinho, base de corte, régua e cortador. Ele vai colocar imagens e eu vou para lá. Espera aí que eu vou levar meu celular. Coloca imagens aí, Alan. Me ajuda aí que eu vou levar meu celular até lá. Obrigado, Maura. Beijo, eu que agradeço. A Helena Cândido está aqui me chamando que ela quer dar imagens da... me dê imagens, Helena Cândido. Espera aí, deixa eu chegar aqui. Calma aí. Obrigado, viu, Maura? Eu que agradeço. É sempre um prazer participar com vocês, gente. Um beijo a todos e saudades. Olha, a Maura foi um sucesso. Obrigado. A Maura é um amor. Maura, bom, ele está colocando imagens aí de Águas de Lindóia. Agora eu tô aqui ó, com ela, Helena Cândido. Ela tirou a máscara aqui, só para lembrar que a gente está afastado um do outro, né? Não, ele tá bom. E a máscara tá aqui. Tudo bem, Helena? Tudo ótimo. Como é que você está aqui nos nossos estúdios? O pessoal está gravando, todo mundo de máscara aqui, ó. A gente estava gravando aqui umas aulas, ó. Todo mundo de máscara, né? E agora eu estou aqui com a Helena Cândido. Helena, me conta aí, você aproveitou aqui e veio aqui nos nossos estúdios, está gravando umas lives aí. E o que você vai ensinar aqui para a turma do Facebook? Vou mostrar o que eu tenho prometido direto para todo mundo. Todo mundo quer saber como usar esses pezinhos e tudo mais. Então eu vou... tá mostrando como utilizar cada um deles aqui, né? Ó. Esses que a gente mais usa, sabe? Overlock, de franzir, viés e bainha enrolada. São pezinhos simples, mas que facilitam muito a vida da gente no dia a dia, né? Ótimo. Então coloca aí, ó, vamos colocar já o site também da African Artesanato. A caixa misteriosa do Dotan tá aqui. Calma, gente, já vou falar da caixa. Tá aqui a nossa caixa misteriosa. Mas vamos começar aqui. Qual é a primeira sapatilha? Vamos lá. Vou colocar o overlock. Overlock? Pode. Você então, que decide aqui, ó. Eu vou tirar o pé normal, que tá aqui, né? Tá. Então eu tenho que desencaixar todinho. E o overlock é esse aqui. Tá vendo que ele tem duas garras? Ele tem 2 braços. Esse menor, ele vai abraçar o meu parafuso. Tá. E esse maior, ele vai abraçar o parafuso da agulha. Tá. Tá? Sapatilha de overlock, hein? Quem tá acompanhando aí, ó, é uma das sapatilhas mais procuradas na África Artesanato. E eu pergunto, né? Porque nem todo mundo tem uma máquina da cinja, mas muita gente tem máquina doméstica em casa. Essas máquinas que a gente trabalha em... Serve, hein, Eliana? Como é que é? Elas são próprias para máquina doméstica. Esses pezinhos que a gente tem, qualquer... Pode ser a eletrônica, mas pode ser a mecânica mesmo, tá? Ela só não vai dar se a sua máquina não for doméstica, então aí o parafuso é mais alto. Tá bom. Senão dá tudo. Aí, colocou a linha lá. Overlock, hein? Agora é a hora. Quero ver. Deixa eu... peguei lá na loja, olha, esse martelo assado, que ele é bem grosso, tá? Então eu vou passar o overlock nele. Eu vou fazer um cortezinho aqui no início, ó, só para introduzir aqui, ó. Tá vendo aqui? Ele vai um para um lado, outro para o outro. Aqui, ó. De novo, tira e põe de novo, ele... Aí, ó. Um para um lado, outro para o outro. Aí. Né? E abaixar o pezinho, como se fosse fazer uma costura. Qual é o ponto da máquina? O ponto da máquina. Um zigue-zague já é suficiente. Pode ser qualquer ponto decorativo, tá? Mas um zigue-zague é o suficiente. Quem tiver um zigue-zague pode usar essa sapatilha. Tem algumas máquinas que tem aquele ponto overlock. Então, você pode usar ele aqui, mas o zigue-zague já resolve bem, né? Então, o que que acontece? A única coisa que você tem que prestar atenção... Deixa eu achar. Tá vendo que aqui ele tem um ferrinho? Uhum. Bem no centro ele tem um ferrinho. Então você vai lá, coloca no zigue-zague e antes de sair costurando, testa se ele abraçou o ferrinho. Porque ele não pode bater no ferrinho, senão vai acabar quebrando a sua agulha, né? E aí, ao mesmo tempo que você vai... Deixa eu passar a linha para trás, peraí. Ao mesmo tempo que você vai... ele vai cortando e ele já vai selando ela, é isso? Olha, ele vai já cortando. Vocês estão vendo aí? Muito legal, hein? Sapatilha de overlock, Helena Cândido mostrando como usar ela. No pet a gente faz muito assim, martelo assado, então a gente sempre deixa a manta maior para fazer o martelo assado. Então aí na hora de tirar, você tem que passar um zigue-zague lá, cortar. Com esse pé você já faz as duas funções ao mesmo tempo e facilita muito, né? Eu fiz questão de fazer numa peça grossa para você ver que ela pode ser numa peça que já tem a manta, mas pode também ser só, você vai fazer uma costurinha num tecido, numa camiseta, você também pode usar. Você só troca para uma agulha mais fina se você for usar só o tecido, né? Tá, o telefone tá aí para quem quiser informações dessa sapatilha e de outras sapatilhas que a Helena Cândido está mostrando para vocês. Tem um telefone no WhatsApp também, quem quiser pedir pelo WhatsApp pode também, ou aproveite, né? E entre no site da africanartesanato.com.br. Para aqueles que estão chegando agora, eu estou com a caixa misteriosa. Aqui, ó. Tem alguma coisa dentro dessa caixa relacionada à costura. Não é uma cueca, como acharam, tá? Não é uma cueca. Relacionada à costura. Quem acertar... Pega lá meu kit para mim, por favor, produção. Quem acertar o que tem aqui e compartilhar a aula... vai concorrer a base, régua, ferrinho e cortador. Tá aí o kit, ó. Isso aqui, ó. Esse aqui é o kit, ó. Kit misterioso, tá bom? Esse é o que vocês vão concorrer. Tem que compartilhar. Vamos lá, Eliana. O que você vai ensinar pra gente? Vou aproveitar que eu tirei esse, eu vou colocar aquele de pregas e franzir. Tá. Todo mundo teve uma vez, uma pessoa falou, mas parece um robozinho esse pé aqui. Porque o pé realmente parece... Mas ele é super simples. O princípio é o mesmo do que nós fizemos no overlock. Ele tem duas garras, tá vendo? Esse bracinho e esse bracinho aqui. O menor abraça o parafuso, o maior abraça o parafuso da agulha. Tá? Deixa eu aproveitar que ele está na minha mão para explicar uma outra coisa aqui, ó. Ele tem algumas regulagens, esse pé. Ele tem aqui, ó, o número 1. É só levantar aqui, ó, e colocar. Quer dizer que a cada 1 ponto ele faz uma prega. A cada 6 ou a cada 12. E se você quiser, ao invés de fazer prego, quiser franzir, tem uma estrelinha e você vai deixar ele na estrelinha. E soltar um pouquinho a tensão da linha, nesse caso aqui. Eu gosto de usar um meio termo aqui para explicar. Então, vamos lá. A garrinha, a menor, vai abraçar o parafuso e a maior, o parafuso da agulha. É super simples, né? Super esse simples. Processo de encaixar em qualquer máquina doméstica, não necessariamente da Singer, né? Não, qualquer máquina doméstica. Perfeito. Tanto faz a mecânica como a eletrônica, sendo doméstica, ela vai servir. Ótimo. Deixa eu só passar a linha aqui para baixo. Facilitar para mim. Então aqui eu vou fazer a explicação de como usar. Tá vendo aqui, ó? Ele tem esses três ferrinhos aqui, ó. 1, 2 e 3. O do meio, ele é empinadinho para cima, assim, ó. Então quer dizer que ele tem que estar por cima do meu tecido. Ó, então tá aqui, ó, passo por baixo desse do meio e em cima dos demais. Deixa eu ver assim. Por aqui já pega tudo. Sim. Tá? Então tá vendo? Tinha 3, só o do meio que ficou por cima do meu pezinho, do meu tecido. Então deixa eu vir aqui. Achei o tal. Aí foi de quanto que você fez? De 6. De 6? É. Coloquei ele aberto, ele abriu bem na hora que eu ia colocar, então eu vou trabalhar com ele aqui assim. Deixa eu só fazer ele na cara, porque ele abriu bem na hora de eu colocar, que eu tinha colocado ele dobrado. Pronto, aqui. Quem trabalha com saia, material de boneca, né? Tudo de copa, tudo de plástico, por que você usa muito ela? Olha, você sugere? Dá uma olhadinha na peça que eu fiz. Ah, é verdade. Lembra? Lembra dela? Isso aqui foi no programa. Lembra, pessoal? Isso. Muito eu legal. Eu faço muito necessaire. Ah, dá para aplicar, por exemplo, num jogo americano. Eu trouxe um... Ele é mais fácil do que colocar os 2 fios e puxar? Vocês também fazem isso, né? Muito mais fácil. Fazia, né? Hoje em dia a gente não faz mais isso, né? Agora, uma outra coisa. Eu posso colocar? Eu vou colocar aqui de novo. Vamos lá, quero ver. Helena Cândido ao vivo. Já já vou falar o que tem na caixa do Botan. A caixa tá aqui, hein? Então tá aqui, ó. Eu tô com igual eu fiz ali. Só que eu levanto o pé e eu coloco a peça que eu quero aplicar. Ah, embaixo ali já. De uma vez, hein? Deixa eu só achar aqui que talvez esteja. Aí. Vou colocar aqui no meio mesmo para dar para ver bem, tá bom? Dobrou a faixa ali. Esse eu coloquei por baixo do pé e o outro eu coloquei ali. Tá. Então eu vou baixar o pezinho e vou aplicar aqui nesse corpo. Sabe o que eu desacostumei com acelerador aqui assim? Você tem máquina cheia, essas máquinas lá, você só está trabalhando com papo, só máquina cheia, é fácil, qual que é que você está usando? Estou usando a FAF, estou usando... É, só máquina chique. Aí agora ela vai para as mecânicas, para as máquinas mais simples, ela falei agora, né? Olha, se você... Você quer aplicar ela direto nela? Aplica direto. Vou colocar aqui. Deixa eu deixar mais fininho aqui assim. Ó, estão perguntando o que vem na caixa do... Quem acertar e compartilhar, ó. Concorre ao ferrinho mais desejado do Brasil, o cortador, régua e também a base de corte, tá? Para isso acontecer, você tem que acertar o que tem na caixa do Dotan. Peraí. Ah, ele vai encaixando ali, ó, tá vendo? É que aquela ali eu não passei direito, ela tava dobrando. Vou cá para ver? Sim. Aqui eu não enxergo direito, deixa eu tirar essa linha daqui. Ela empurra ela, né? Empurra ela. Aí tem vários tamanhos, é isso? Vários tamanhos. Tem as 3 regulagens, né? Aqui. Dá para entender. Ela já vai aplicando ali. Ó, aqui era uma peça também que a Helena Cândido trouxe. Pessoal que quiser informações das sapatilhas, né? Tem vários DVDs aí também que você pode receber junto com ele, DVD, aula online de como trabalhar com esses calcadores, sapatilhas. Tem tudo nesse telefone do WhatsApp, tem plantão agora, hein? Mas, doutor, tem só sapatilhas no WhatsApp e no site da African Artesanato? Não. Tem, inclusive, ferrinho, base de corte, régua, cortadores. Tem máscara, ó. Olha só o que tem lá no site, ó. Só para lembrar o pessoal. Tem elástico pronto entrega, tem esse aplicador de strass, tem tecido, tem ferrinho. E esse mês das mães, ó, quem comprar kit ganha a bolsa do ateliê. Ah, não quero saber, eu vou pôr a bolsa junto no meu kit lá. Ah, não, o pessoal vai ficar bravo comigo. Põe junto com o kit, ó. A bolsa do ateliê vai junto, não quero nem saber. Ó, mas quem comprar na África esse mês, ganha também essa bolsa linda do ateliê, hein? Quem quer a bolsa do ateliê? Ai, como é linda, hein? Alicate de pressão, tem kit, tem cortador, material para fazer 200 máscaras, tem kit, tem tecido, tem muita coisa legal, tem produto de tricô, crochê, tem papel, tem pessoal que gosta de sabonete, glicerina, tem tudo no nosso site. Quem quiser, ó, pode mandar uma mensagem pelo WhatsApp aí, tá? WhatsApp. Vou colocar aqui, eu não quero saber, viu, Helena? Ah, vou mandar a bolsa também para quem acertar. A bolsa vai junto, essa dourada, bem vibrante. E aí, vamos mais? Vamos lá. Tem mais uma dica aí? É um pezinho para colocar viés. Viés. Tá? Ah. Então, ele tem regulagem, tá vendo aqui? Ó, tem uma roldana aqui, ó, que eu vou aumentando ou diminuindo de acordo com o tamanho do viés que eu for aplicar. O que eu vou fazer? Vou pegar o viés, tá vendo aqui? Vou dobrá-lo ao meio e vou estar colocando aqui. Deixa eu pegar esse aqui que eu já dobrei. Tem vários tamanhos de viés? Como é que é? Tem vários tamanhos de viés. Então, aqui você vai, aumenta ele para colocar. Certo. Depois dessa do viés, a gente vai mostrar a caixa, tá? Não vou segurar muito a audiência, não. Tá bom? Terminar isso aqui, eu vou mostrar o que tem na... Helena Cândido, você sabe o que tem na caixa? Eu não. Eu não. Não, olha, não. Ela falou... Não nada. Calma. Nada, tá louca pra pegar a mãozinha dela e abrir. Calma. Mãe de Iná é ótimo. Mãe de Iná? Porque ela já até morreu, né? A mãe de Iná morreu já, né? Já morreu. Ó, eu coloquei ela aqui. Fazer as coisas de ponta cabeça e tudo, né? Vocês estão virando lá do... Achou? Acho que não. Aqui, ó. Peraí, vem cá. Aqui o problema é fazer as coisas de ponta cabeça. Não, o problema é que você quer saber o que tem na minha caixa. Eu estou olhando pra caixa. Ela quer saber o que tem. Olha a caixa do Doutor. Deixa eu olhar se tá aqui também. Vai que tiraram daqui. Deixa eu ver. Nossa, tá aqui, gente. Tá... Calma. Eu vou abrir. Gente, o que tem na caixa do Doutor? Acertou, compartilhou, vai concorrer. Ai, meu Deus. Olha, eu não tenho óculos. É relacionado a, quer dizer, é relacionado à costura, podia ser, né? Porque a gente, Helena, é verdade, podia ser um óculos, porque quem costura muito precisa de um óculos. Na foto de uma tem dois, ó. Não tem, não é um óculos. Desculpa, Helena, não é um óculos. Então aqui, ó, eu posicionei aqui, eu apertei para ele ficar bem apertadinho. Tá vendo que no centro eu introduzo a peça que eu vou colocar, o viés. Tô tentando fazer aqui para dar para perceber. Mas é melhor fazer isso depois que põe a sapatilha ou antes? Nada a ver. Tanto faz. Ver. Ó, tá vendo aqui, ó? Encaixou. Aqui para encaixar, eu só preciso soltar aqui, ó. Solto o pé normal. E vem... Ah, esse é mais fácil. Esse é mais fácil. E vem colocar aqui, ó. Bem aqui. Qual é o ponto, Helena Cândido, para a gente trabalhar com sapatilha de viés? Reto. Tá. Você só tem que vir, ver se está pegando, senão... Aqui. Você vem aqui, ó. Ah, ele já rebate dos dois lados? Ele já rebate dos dois lados. Olha só. Essa é viés com regulagem? Viés com regulagem. Sapatilha de viés com regulagem, tá no site da African Artesanato. Agora, quem quiser comprar pelo WhatsApp, tá aí o número do WhatsApp. Doutor, o que eu posso comprar no WhatsApp? Tudo. Elástico, base de corte, tem até máquina de costura com preços incríveis ou sapatilhas que servem em máquina doméstica ou também qualquer máquina aí que você tenha doméstica, não necessariamente da Singer, tá? Tá aí o número do WhatsApp, tá? Então, quem quiser pode também mandar mensagem. Esse tecido acho que também tem pelo WhatsApp e pelo site também. Tem um mais lindo que o outro, olha. Esse é a mesma coisa. Ah, já tem uma telacê. É da Milton, vá, né? Isso. Bem legal. Helena Cândido, muito obrigado. Eu vou ter que abrir a caixa misteriosa. Eu também estou muito ansioso. Eu quero saber de você, Helena Cândido, os contatos para a pessoa poder conversar com você. Como é que faz? Antes de eu passar meus contatos, eu quero te fazer um desafio. Pra mim? É, quem vai gostar é a Cassilene. Opa, qual que é o desafio? Ih, lá vai lá, ó. E aí, vamos fazer uma aula de costura? Você pra eu fazer uma peça de costura? É. Mas você acha que eu consigo, Helena? Consegue, com certeza. Você acha que eu aguento? Aguenta. Vamos tá bom. Desafio aceito. Eu vou fazer uma peça. Vou pensar, né? Pra semana que vem, né? Pra semana que vem, mas tá prometido. Tá prometido, eu vou fazer então, uma peça de costura. Nós vamos cobrar. Tá bom. Aí, Helena Cândido, desafio eu aceitei. Vamos que vamos. Isso aí a gente combinou antes da live, tá, pessoal? Ó, é o seguinte, vamos lá. Esses produtos todos que vocês estão vendo aqui, que é o ferrinho, cortador, régua e base de corte e a bolsinha, vai para casa de uma das pessoas que acertou, deixa eu ver aqui no Facebook, que acertou o que tem na caixa misteriosa e também compartilhou. Eu vou ver a última pessoa, é a última chance, tá? Que escreveu aqui o que é. E nós vamos parar agora. Então, vamos lá. 1, 2, 3. A última pessoa que escreveu aqui foi a Thaís. A Thaís que escreveu o microfone. Da Thaís para baixo que escreveu o microfone não vale mais, tá? Não vale mais da Thaís para baixo que escreveu microfone. Vamos lá, pessoal. Quem falou tesoura acertou, errou. Não é uma tesoura. Não tem tesoura aqui dentro. Quem falou tecidos caldeira, você acha que acertou, Helena Cândido? Errou também. Eu tava aqui. Quem falou tecido errou. Totan é um cortador. Quem falou cortador também errou. Totan, o que tem na caixinha misteriosa? Eu vou abrir que eu tô ansioso. 1, 2, 3, linha! Era linha! A gente usa muito para costurar. Não era máscara, não era tesoura, não era cortador, não era régua, não era sapatilhas, era linha! E a gente usa muita linha para costura. Muito legal a nossa brincadeira. Quero agradecer demais aí. Muitas pessoas aí mandaram mensagens. Agradecer a todos vocês aí. Deixa eu virar aqui nossa câmera aqui para agradecer o pessoal, ó. A gente volta com mais live. Agora não tá virando a câmera. Xiii, Marquinhos. Ó, a gente volta com mais live depois. Ó, pronto. A gente volta mais tarde. Tem live hoje às 3h da tarde. Nossa semana de bonecas tá maravilhosa. Hoje tem aula com a Cláudia Figueiredo. Hoje às 3h da tarde. Depois a gente volta com 5 horas com mais aula. E hoje tem uma aula especial às 8h da noite da Santa Fé, que eu convido todos vocês aí. Uma aula muito legal. Beijo pra vocês. Obrigado pelas enormes milhares de mensagens aí. Eu vou levar a caixa misteriosa para casa e vou levar mais prêmios aí pra gente fazer depois. Combinado? Beijo, tchau, pessoal. Valeu! Olá, eu sou o Marcelo Carvalho, coordenador de e-commerce aqui da African Artesanato. E eu tô gravando esse vídeo para falar para vocês que nós continuamos entregando, nós continuamos recebendo e atendendo pedidos. Estamos aqui trabalhando home office. Tudo para que seu artesanato não pare. Então vamos lá, faça seu pedido. Estamos trabalhando em home office para atender todos vocês, da região de São Paulo e do Brasil inteiro. Você da região de Perdizes, aqui Turiaçu, Lapa, você pode receber sua entrega via motoboy. só consultar a gente. Espero que todos estejam bem, que todos estejam fazendo artesanato. Os problemas passam, mas o artesanato vai continuar. O artesanato não pode parar. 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 Fique em casa, não saia da sua casa, hein?